Bem-vindos, senhores, a mais um vídeo no canal do Turco. Estamos de novo com Fórmula 1 2019 aqui no canal, enquanto o jogo carrega que nem uma carroça. Isso aí, vamos lá. Estamos no GP da Espanha. A classificação vai... E seguinte, primeira corrida minha com o McLaren... Nem sei que McLaren que tá, cara... É, mas se vocês assistiram o meu último vídeo do F1 2019 até o final, vocês viram que eu optei por rescindir o contrato com a... Com quem que eu tava? Com a Sauber. Que aqui agora é... Esqueci o nome da equipe. Esqueci o nome da equipe. Cara, deu branco. Meu Deus do céu. Tá aqui, mas não sai o nome da equipe. Esqueci. A Sauber, cara, a Sauber. Rescindi o contrato com a Sauber e agora estamos com a McLaren. A minha primeira corrida, eu entrei no lugar do Lando Norris, então chega de inglês na Fórmula 1. Temos que tomar o nosso trono de volta, os brasileiros têm que tomar o que é dele por direito. E eu tô aqui para tentar fazer isso, pelo menos no virtual. Ah, que triste, hein? Seguinte, é uma voltinha só, como de praxe, e vambora. Ó, já tá ali na minha frente, tá? Brincadeira, hein? Eu não gosto desse carro Ghost Car aí, cara. Me atrapalha. Ah, aí, ó. Eu acho que o bagulho é de quem tá de pé. Odeio, odeio. Eu odeio esse carro, cara. Eu fico tentando acompanhar ele, aí eu exagero nas curvas, aí... Aí vira essa tragédia. Acho que é o segundo qualify que eu me ferro. Vai ser útil mesmo. Aqui não tem restart. Última posição. Impressionante. Decepcionante, mas só precisamos trabalhar duro na tá corrida bom, cara. Pra conseguir alguma coisa. Primeiro treino na McLaren. E com a classificação completa, vamos... Triste demais. É, tem que fazer alguma coisa aqui, cara. Vamos ver. Vamos pra corrida. A corrida é sempre mais ok. Se bem que eu não lembro, eu não sei nem aonde entra nos box. Sei nada, nem lembro mais qual que eu aperto aqui pra entrar nos, pra ligar o limitador. Enfim, é a vida. Não quero ver. Essa foi uma das piores... Ah, vai te catar, mulher. Não interessa a corrida, né? É tá hora bom, de dar uma vambora. Olhada no grid. Como que tá a previsão? Cuidado nem previsão. Os carros à frente, freando na curva 1. Vamos Podemos ver a estratégia. Corrida, neles. Boa sorte. Estratégia. Ok, é que era essa aqui mesmo. Acho que é isso aí, né? Vambora. Vambora. Largamos. Vou por fora, hein? Vamos ver o que eu consigo. Ui, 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 ui. Ai, calma. Consegui nada. Ainda consegui uma colisão ali. Meu Deus do céu. Nossa senhora. Nossa. Modo ignorância.
ok. Meio turbulenta a primeira volta, mas estamos indo bem. Recuperando um pouco do tempo perdido. Primeira volta completada, 12ª posição. Nossa, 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 nossa. Mas... ok. Ele foi muito lento ali, acho que é o Ricardo que tava ali. Ó, o Carlos Sainz ali na frente já. Sem DRS, hein? Sem asa, sem nada. Eu ia falar sem IRS, mas... eu tava no... no volta rápida ali do DRS. Muitos RS na minha vida. Vamos pro baixo agora. Agora vai ser mais difícil, mas tudo bem. O DRS agora está ativo e ficará disponível quando você estiver a pelo menos um segundo no carro à frente na zona de DRS. Ó, tá os dois ali na frente, eu quero o Carlos Sainz, cara, preciso passar ele. Ele tá rápido. Certo, estamos monitorando o desgaste na combustão interna. Saiba que vamos começar a ter perda de potência. Ok. Opa, asa aberta. Vambora. Não. Calma. Tá bom, cara, tá bom, eu já ouvi. Nossa, olha. Oh, caramba, esqueci de abrir a asa. Agora, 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 agora. Por fora, por fora. Nossa senhora. Coisa linda. Asa aberta. Vambora. Estamos quase na hora da troca de pneus. Você vai usar os médios. Muito bom, querido. Passando o espanhol na Espanha. Deixar a torcida bem brava. Agora.
agora é pista livre. Sétima posição, cara. Tá ok. Opa! Dá pra ver os carros ali na frente, hein? Perto de mim. Vou usar esse modo ultrapassagem aqui pra ver se eu consigo alguma coisa. Diminua o RS. Precisamos carregar a bateria. Saco. Meio segundo abaixo da minha, acima da minha melhor volta até agora. Acelere, precisamos reduzir o espaço de 5 segundos do carro à frente. Ok, o Carlos está no box. Hora de fazer uma volta rápida aqui. Aumente o ritmo. Queria ter mais RS para usar. Estamos vendo o vazio se formando. Tô indo bem até, cara. Lembre-se, entre no box nesta volta. Já? Olhe na distância até a linha de limite de velocidade. Trate de não ultrapassar a velocidade. Cuidado, que eu nem sei onde para os boxes, nos boxes aqui, cara. Acho que é aqui, né? É aqui. Ok, acho que foi ok. Sempre dá pra ser melhor nos pits, mas... tá bom. Vai. Ok, foi muito bom, cara. Dava pra ser melhor, mas dava pra ser bem pior também. Essa foi a última parada. Não temos mais paradas programadas. Olha o Carlos Sainz! Voltei na frente dele. Nossa, mas foi por pouco. Está entre os 10 melhores agora. Continue assim.
deixar o RS no baixo. Está em sétimo lugar. Muito bom, muito bom. Estou a cerca de 7 décimos acima, à frente do Sainz. Tá bom. Tentar aí aumentando aos pouquinhos. A partir do momento que eu consegui tirar ele da possibilidade de abrir a asa, vai ficar melhor. Que não vai ser agora. Ai, caramba, não. Oh, meu Deus. A diferença com o carro da frente é... Ok, não perdi 5, tanto tempo assim. 2 segundos. Seis décimos. Um segundo, hein? Caso de um segundo ainda. Não sei se vai dar. Acho que não. Tá bom, tá na casa dos 900 décimos ainda. Os carros à frente já era, esquece. Esse cara tá fora? Ah, ele tava atrás de mim, né? Um ponto 7, cara. Se eu não errar, vai ficar mais tranquilo agora. Ai, turco. Parece que é de propósito, né? Sem palavras, certo. Cara. A diferença à frente é de 0,0 segundo. Bandeira
amarelo. Opa! Quem, quem, quem? Bandeira verde. Foi sétimo ainda. Seis décimos. Só vou esquecer esse cara, velho. Deixa ele aí. Trotar olhando pro retrovisor é terrível. A bateria está com pouca energia. Diminua o uso do RS. Como que tá meu combustível? Ah, tá tranquilo. Pelo que eu tô vendo no display aqui, eu tô com 40% da vida do motor já, só. É por isso que eu tava falando que ia começar a perder potência. Um pouquinho de RS. Cara, essa pista é terrível. Essas porcarias de pista aqui não saem no calendário da Fórmula 1. Mas Turquia, por exemplo, sai rapidinho. Aquela pista da Turquia era animal, cara. Mas não, saiu. Essa jossa aqui. Podia colocar, sei lá, Jerez. Jerez La Fronteira é bem mais legal. Aquela merda de Abu Dhabi. Tô gravando hoje no domingo que foi a corrida de Abu Dhabi. Cara, que tristeza. Quer encerrar a Fórmula 1 numa pista triste que nem aquela. Ai. Vou tentar usar um pouquinho de ERS aqui porque Carlos Sainz estava chegando. Tem combustível para cerca de 3 voltas. Menos de um segundo de novo.
Essa parte que fizeram aqui é triste, cara. Isso aqui é terrível. Vou usar a mistura rica agora um pouquinho. E vou usar o ERS no médio. Vamos ver. Não, vou fazer o seguinte. Vou deixar para a última volta isso. Mais importante do que essa aqui. Ai, caramba. Ainda bem que eu tinha essa reserva, tá vendo? Quem é ruim sempre tem que ter reserva, cara. Esta é sua última volta. Última volta da corrida. 1.1 na frente. É o que eu preciso, amigo. É isso aí. Sétima posição na frente do Carlos Sainz. Isso se eu conseguir terminar, né? Porque olha. Nossa senhora. Meu Deus. Tá bom. Agora sim. Cara, sétima posição. Certo, fim de corrida. Ao entrar, deixa esse cara falar agora, porque vai ficar 200 anos aí falando. É... boa corrida, cara. Foi uma boa corrida. A festa está preparada para receber os pilotos da Red Bull que vão comemorar a sua merecida vitória hoje. Os muito pilotos bom. Se dirigem para o pódio enquanto a gente conversa. Que vitória fantástica Max para a Verstappen, equipe da Red Bull. Vettel, hoje eles tiveram um desempenho excepcional, Hamilton. Nos mantendo grudados. Agora Nossa. Vamos ver a classificação dos pilotos. Sebastian Vettel vai ficar muito feliz com esse resultado, já que ele avança na liderança do campeonato. Vamos conversar, Anton. Quem você acha que está no páreo de melhor piloto do dia? Hoje vou escolher o piloto da McLaren. Ele piloto da bem, McLaren, turco, maldade. Pneus sem perder ritmo. Essa habilidade é fundamental na Fórmula 1 moderna. Vamos dar uma olhada em como está a situação no campeonato de construtores. A Ferrari continua aumentando a diferença no topo vamos ver da o construtores também aqui. Vimos a McLaren com um bom desempenho para subir na classificação. Estou igualmente exausto e emocionado com este fim de semana na Fórmula 1. Acompanhem conosco na construtores, próxima. Estamos em quarto, passamos, ó, passei a Alfa Romeo agora, minha antiga equipe. Muitos pontos atrás da Red Bull, tudo bem. Coitada da Williams sem ponto nenhum, Renault tá lá atrás também, que tristeza. Senhores, acho que é isso. Espero que tenham gostado desse vídeo, foi meio emocionante no começo ali. Um pouco emocionante demais até. Mas tá legal, cara. Eu acho que a próxima corrida é em Mônaco. Aí é sacanagem. Mas tá muito bom. Eu tô gostando. Eu achei um nível de dificuldade ali que dá pra
Eu tenho uma performance realista, eu acho que sétimo com a McLaren é uma performance bastante realista. Ao mesmo tempo que eu consigo abrir um pouco das outras equipes, eu estou muito longe da Red Bull, da Mercedes, da Ferrari. Então eu acho que está bem legal, e é isso que eu queria mesmo, é achar um ponto ali em que fosse o mais certinho para mim, beleza? Então é isso aí, senhores. A gente se vê nos próximos vídeos. Falou, pessoal. Tchau, tchau.